Segure firme, Colossal! Bem, lá vamos nós. Você não vai conseguir escapar dessa vez. Kubix, vamos descer lá. Descer. Rápido, o painel de controle. Ah, tá certo. Espera, Siwix, deixa eu dar uma olhada em você. Ah, Kubix. Ah, pronto. Acho que eu consegui. Certo. Agora tecle Enter. Lá vai. Não! Pausa. Aposto que está querendo saber como nos metemos nessa encrenca. Sabe, para entender o que está acontecendo, temos que voltar à fita. Bem antes. Muito mais. Até aquela noite quando tudo começou. Aí mesmo. Era só uma noite normal em Cidade Bolha. Tão normal quanto uma noite pode ser numa cidade onde há mais robôs do que pessoas. Eu já estava na cama. Mas do outro lado da rua, Abby estava acordada até tarde para terminar sua lição de casa. Como de costume. Ai, por que eu não comecei o relatório mais cedo? Vou ter que passar a noite em claro. Escuto, escuto, embaixo do chão, luzes se apagam como cunhas de sabão. No futuro não distante, no amanhecer de um novo dia. Todo mundo tem robôs. Há robôs mecatrônicos pra nos fazer companhia. Robôs pra todos nós. Eles têm poderes especiais. Centenas de modelos sensacionais com processadores de emoções digitais. Neste mundo há inimigos também pra lutar, enfrentar. Mas nós temos um herói para todos salvar. Poderes sem igual. Lutando contra as forças do mal. Um robô com carga total. O nosso herói robô. Versão Paris de vídeo. Minha lição de casa já era, graças à companhia de energia. É uma pena, mas é melhor você comer devagar, hein? É, esse é o seu oitavo donut. É, então fica valendo um donut pra cada vez que houve falta de energia essa semana. Eu já tô enjoada de tudo isso. Bem, se você continuar comendo, vai acabar mesmo enjoada e doente. Uhum, é isso aí. Você acha que ela vai vomitar? Talvez. Quem sabe mais uns três daqueles... Querem parar de pensar em comida? Temos que fazer alguma coisa. Mais uma vez que faltar energia, essa companhia vai se ver comigo. As de chocolate glaciado acabaram? Faça mais duas dúzias e faça rápido. Sim, senhor, capitão, com licença. Ah, se eu não trocar logo a minha tripulação, vou afundar. Não, Kubix. Acho que não vamos precisar disso. Isto poderá ser útil, Connor. Está ao seu dispor. Quantas ferramentas? Vai consertar alguma coisa? Vou. Um dos robôs da doceria do papai tá meio esquisito. Eu acho que eu posso consertar. Acho que eu vou com você. Da última vez que falei com seu pai, parecia que ele não gostava de robôs e nem de mim. Mas mesmo assim, ele é um cara simpático. Percorrendo as galerias, eles tentam me procurar. Mas há milhares de túneis onde me achar, não conseguirão. E por onde eu passo, não deixo de marcar. É meu jeito de deixar todos na escuridão. Ah, ótimo. Outro apagão. Ai, essa foi a última gota. Vamos lá. Hã? Ir aonde? Onde você acha? Até a companhia de energia. Hã? Oh, Connor? A força acabou de novo? É. Então, vamos. Eu vou reclamar. Aonde? Mas sem energia, não poderíamos fazer mais donuts. Ah, ótimo. Se isso fosse mesmo um barco, vocês iam andar na prancha. Oi, pai.
O que você veio fazer aqui? Eu vim tentar consertar o robô que está causando problemas. Ah, mais essa. Eu dou ordem simples, mas ele não entende. E eu não consigo atender aos meus clientes. Deixa eu dar uma olhada. Parece um problema com o sistema de interpretação de comandos. Isso é grego para mim. Não se preocupe, isso é fácil de resolver. Obrigada, senhorita. Próximo? Próximo. Ele só sabe escrever sobre esses apagões sem graça. Ah! E sobre mim? Inteligente? Chique? Eu preciso de uma assessoria de imprensa. Sou Lex. Aham. Como eu suspeitava. Aqui está. É esse o problema. A placa de interpretação de comando não funciona. Isso é muito grave? Não se preocupe, Waitrix. Com alguns pequenos ajustes, você ficará bem. Que bom. O meu pai nem vai acreditar que ficou bom. Connor! Eles já descobriram o que provocou todos esses apagões. Adivinhe? Então fala logo. Foi um Siwix, um robô que limpa o esgoto. Siwix? Vamos lá, pessoal. Vamos lá onde? Minha lição de casa foi arruinada e eu quero achar esse Siwix que fez isso. Abby! Ei, espera aí. Ei! Bem, acho que eu tinha razão sobre os robôs, afinal. O robô da companhia de esgotos não era exatamente o que se pode chamar de eficiente. Eu lamento. Não posso fornecer nenhuma informação adicional ao público em geral no presente momento. É verdade o que nós ouvimos falar sobre o Siwix? Não disponho de nenhuma informação no presente momento. Você ainda armazena seus arquivos no velho sistema D, não é? Resposta afirmativa. O sistema D ainda é muito seguro. Ah, com certeza. Sistema D, entrando online agora. Os registros públicos do departamento de esgoto lista todos os robôs que eles usam. Aqui tem o Siwix, apelidado de Poeta, fabricado 15 anos atrás. Um modelo bem antigo. Você pode achar em que área ele está operando? Sim. S53-0, o que significa? Não sei por que não nos deixam pegar aquele Siwix e levá-lo para reciclagem. Se pelo menos soubessem onde ele está, a coisa ficou maluca, ninguém consegue mais achar. Eles não podem, mas talvez a gente consiga. Vamos tentar, Abby, vamos tentar. Nós podemos. Está certo. Não podemos deixá-los reciclá-lo. Nós temos que salvar seu Wix. Eles nunca me acharão. Dúvida disso não há. A menos que um espião roedor possa me denunciar. Olha o passarinho ratinho. Absolutamente não. O esgoto é muito perigoso. Vocês não vão. Se eles acharem o seu Wix, eles vão destruí-lo. Por favor, deixa a gente ir. Tudo o que queremos fazer é dar uma chance pro seu Wix. Eu não posso ir lá sozinho. Isso é muito louvável. Mas é um problema da companhia de esgoto e energia. Eu não quero nenhum de vocês perseguindo aquele seu Wix. Ela estava preocupada com a gente. Mas não tanto quanto a gente com o seu Wix. Bom, acabou. Oh, pobre seu Wix. Eu vou. Hã? Ela pode estar certa, mas tem alguma coisa estranha nesse poeta. E eu quero descobrir o que é. Eu também. Legal. Pode contar comigo. Você também vai? Vamos logo! Então, vamos lá. Espere, eu também gostaria de ir. Um seu Wix me ajudou uma vez a sair de uma terrível encrenca. Ele se chamava Poeta e era exatamente assim que ele falava. Esse deve ser o mesmo robô que me salvou. Tá legal, você também pode vir. Legal! Obrigado, Abby. Se houver algo errado com ele, eu gostaria de ajudá-lo. Por que o Soul Lex não pode aparecer em uma praia ou em um jardim em vez desse lugar asqueroso? Estamos nos aproximando. Colossal, vire à direita. Vamos pegar logo o Soul Lex para ir para casa tomar um banho. Você fica aqui, Cerebrix. Até mais, Maximix. Voltaremos logo. Afirmativo. Quando entramos no esgoto, todos estávamos apavorados. Até o Cubix. Mas o que deu em você, Cubix? Era só um Xedrix. Abby, que tal se eu for na frente procurando por seu Wix? Eu posso ir mais rápido e enviar imagens. Assim vocês saberão por onde ir. É, esse parece ser um bom plano. Toma cuidado, Diagnostix. Não se preocupe, eu terei.
estranho. Para onde será que foi todo mundo? Aonde você vai? Vamos lá! Eu tenho que ir atrás deles. A segurança dos esgotos era melhor do que a de muitos bancos da cidade. Ah, e agora? O que a gente faz? Eu sei lá, mas temos que continuar. É, mas como? Bom, vamos dar uma olhada. Diagnostics, onde você está? Estou no setor S53-2, seguindo o feixe rastreador rumo oeste pela galeria 4. Estou quase lá. Quase lá! Veja, aquelas luzes! Hã? Bem, e onde está? Ele tem que estar por aqui. Outro intruso, que abuso. Tornou este lugar um horror, com sua cara sem humor. Ah, não precisa me ofender. Acabarei com sua raça, não importa o que faça. Seu Ix! Colossal irado. É o Colossal. E o Dr. K. Nós temos que salvar o Seu Ix. Vamos lá, Cubix. Vamos agir. Anda! Espere por mim! Vamos! Seu Ix! Sou eu, Diagnostics! Rápido, vamos dar o fora daqui! Colossal? Agarre aquela coisa e o seguro enquanto eu descubro pra que ele veio aqui! Seu Ix, corra! Eu posso até apanhar, mas não vou me acovardar! Devia ter trazido meus óculos de sol! Colossal, modo defesa! Não temos tempo para choquinhos! Colossal, pegue-o! Seu Ix! Segure-o com cuidado até eu coletar o Soul Lex e depois destrua-o! Deixe-o ir! Um robozinho muito valente, mas será destruído também! Pra qual lado nós vamos, Abby? Pra direita! Pare! Deixe-o ir! Seu Ix, você está bem? São as crianças de novo. Colossal, vá pegá-los. Aguente firme, Cubix! Colossal! Esmagar! Diagnostics não tá mais enviando imagens agora. Vamos escolher uma direção e torcer pra ter sorte. Certo, e agora, direita ou esquerda? Eu digo à direita. Certo, então pra esquerda. Tá. Olha, uma escada! Ah, não! A gente entrou por aqui. Falha nossa. Vem, vamos voltar. Eu disse pra gente ir pela direita. Hã? Colossal, destruir! Oh.
Vamos. Nós estávamos a caminho da saída. Eu achei que nós estávamos seguros até que... Vamos lá, amigos, levante-se! Cubix! Seu Wix, por favor, pare! Sai daí, ele tá fora de controle! Diagnostix, amigo. Tanto tempo faz. Como chegamos aqui? Bem, eu nem sei mais. Poeta, você está bem? Sempre um amigo ainda resta. O que fez com sua metade que presta? Metade que presta? Sempre o velho senso de... Hã? Oh, aí estão vocês. Hã? O doutor vai atendê-los agora. Me deixe ir. As coisas serão mais fáceis para nós dois se você... cooperar. Balado! A imagem voltou. Diagnostix está na galeria D1. Colossal pegou seu Wix. O que é aquela coisa na parede? Problemas. Diagnostix e seu Wix têm que estar aqui embaixo em algum lugar. Vimeo. Abby, Connor, onde vocês estão? Ela... Nós não achamos o seu Wix. Ele está com Diagnostix e Colossal lá embaixo, na galeria D1. Bem ao lado de um painel danificado de controle do gasoduto. O gasoduto principal da cidade? Aquele painel controla todas as linhas de gás que correm embaixo da cidade Bolha. E ele foi danificado. A pressão está aumentando no sistema. Haverá várias explosões por todas as cidades em menos de 10 minutos. Sem problema. A gente vai lá embaixo e conserta. Faremos isso. Nada disso. Vocês têm que encontrar um lugar seguro. Não estamos longe. Podemos usar o Dondon para você passar as instruções. Isso mesmo. E também temos o Cubix para nos proteger. Certo, Cubix? Certo. Embora ela fosse contra, não havia tempo para discutir. Tínhamos que salvar Cidade Bolha. Segure firme, Colossal. Bem, lá vamos nós. Olha só isso! Não parece uma unidade de energia EPU comum. O que é? Eu acho que é só o Lex. Como tirar doce de um bebê? Pare! Você não vai conseguir escapar dessa vez! Cubix, vamos descer lá! Descer! Diagnostix, você está bem? Abby! Onde está seu Wix? O seu Wix vai ficar bem. Rápido, o painel de controle. Tá certo. Espera aí, seu Wix. Deixa eu dar uma olhada em você. Cubix! Tá legal. Eu acho que consegui. Certo. Agora tecle Enter. Lá vai. Não funcionou. Tente de novo, Ellie. Tá. Por que não funciona? Diagnostix, verifique. Certo. Não! Da próxima vez que encontrar vocês e seu robô quebra-cabeça de latas velhas, vai ser desagradável. Para o seu bem, reze para que essa seja a última vez que nós nos encontramos. Isso é o que nós vamos ver. Connor, tem alguma coisa errada. Os códigos não entram. O quê? Continue tentando. Códigos? Sem medo. Comigo não há segredo. Seu Wix, você está normal. Um dos vazamentos de gás acabou de pegar fogo. Belo trabalho, Cubix! Abby,
Deixe seu X tentar. Seu X, use o seu transmissor. Até que enfim, precisaram de mim. O regulador de gás estava de novo online. Mas as linhas de dutos principais já tinham acumulado muita pressão. Nós queríamos voltar para consertar, mas... Não há mais tempo. Vai explodir a qualquer momento. Saiam daí rápido. Ah! Vai alcançar a gente! Diafragmas corta fogo, ativando em 5 segundos. 4, 3, 2... Só falta mais um! Connor! Abby! Vocês estão bem? Não poderíamos estar melhor! De volta à toca dos robôs, ela pôde fazer Siwix voltar ao normal. Mas ainda havia algo que não conseguíamos entender. Fechar. Direito. Pronto. Siwix, podemos perguntar uma coisa? Vai em frente, menina contente. Você, rima? É, o tempo todo. Por quê? Oh, como é o universo. Vocês não gostam de verso. Isso não é verdade. Adoramos ouvir seus versos. E pra dizer a verdade, eles são os mais incríveis do universo. Genioso. Rimar é contagioso. Só pode ser. O trabalho é minha profissão, mas rimar vem direto do meu coração. Muito bem, escutem. Eu quero que vejam uma coisa. Expressivo? Olhem só o que ele faz. Ele tira uma coisa de seu X. O que é aquilo, ela? Solex. Solex? O que é isso?